pobre diabo. 7 bilhões de destinatários. Mamãe, que calor! Portão, dona Shirley. Perdão, não peguei? Pede para entrar, por favor. O amigo, por favor, pode entrar. Eu sou o diabo. A seu dispor. Diabo! Que bons ventos o trazem. Príncipe das trevas, eu suplico, me ajude a tocar melhor este belo alaúde. Não diga mais nada. Precisando de um empurrãozinho na técnica, na habilidade? Nos dois, na verdade. Bom, vamos lá. Assine aqui e, em troca da sua alma, você vai virar um tecelão de trovas ou eu não me chamo Satanás, ou coisa boa. Boa? Não era coisa ruim? Estou tentando deixar essa imagem negativa para trás. Eu quero fazer meus clientes felizes. Então tá. Agora vamos ouvir esse talento. Eu me sinto tão musical. Pega a alma do parto, põe na máquina de almas. Um dia de trabalho no inferno. Mais 4 alminhas e adeus, calor infernal. E olá, ar-condicionado. Estão jogando problemão faz horas. Você tá com fome ou sou só eu? Fome é para os fracos. Temos que pegar todos. Todos. Pronto, Gastão, sou o próximo. Não. O quê? Deixa eu jogar problemão. Não, Crepe. Cada um com seus próprios problemões. Eu nem queria jogar problemão mesmo. Vai, Marchander! Eu escolho você! Vai arredar? Eu faria qualquer coisa pelo jogo do problemão. Game, pegar todos, responda com o código Leve Minha Alma e ganhe um novo problemão. Leve Minha Alma! Tá falando com ele. A família vai bem? Obrigada. Manda um beijo pra Zuleika. Pepe! Você vendeu sua alma por um videogame? Tanto faz. Isso foi completamente ingênuo, idiota e irresponsável. E daí? E daí que eu já tinha vendido a sua alma. Como é que é? Eu não tive escolha. Eu tive que vender sua alma pra comprar a casa, Pepe. A casa! Vó, não faz essa cara. Eu tô com medo. Eu prometo que dou um jeito. É bom mesmo. A gente não pode ficar com o nome sujo na praça. Vai devolver esse videogame? Tá bom. Eu vou pro inferno. Desce. Não no subsolo, por favor. Ufa! Sua casa tá salva, Ramírez. Tudo nos trinques. Salvei a casa! Bom, menino. Você não ia devolver o videogame? Ia. Mas aí eu falsifiquei a sua assinatura e deixei a sua alma como pagamento. Cabeção!
Olá, boa tarde. Boa tarde, nada. Meu neto vendeu minha alma sem o meu consentimento. Jura? Mas ele jurou que a assinatura era verdadeira. Bem, eu não sei como proceder. Isso nunca aconteceu. Ai, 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 ai. Mas vamos lá. Cada dia é um novo desafio. É o que eu sempre digo. Agora, eu tecnicamente não posso aceitar a devolução. O que vocês me dizem de fazer uma troca? Boa, pode ser. Não. É, não. Vocês são durões. Mas sério, se vocês conseguirem duas almas nobres, eu devolvo as vocês e todo mundo sai feliz. Hã? Que me dizem? Só duas alminhas. E eu vou querer um videogame também. Jura? Tá, feito. Boa tarde, Guto. Quer dizer, meninos, somos só do Ministério dos Videogames e estou coletando assinaturas para o... Censo. Censo dos videogames. Assinem aqui, por favor. A gente tá ocupado acumulando problemões. Mas é importante porque... Eu não sei por quê. Assinem logo e vocês ganham problemões exclusivos. E super fortes e lendários. Vendemos suas almas. Mais duas alminhas pro papai. Devolve nossas almas! Mas vocês assinaram. Escuta aqui. Eu não sei como você faz negócios aqui no inferno, mas isso é inadmissível. Como assim? Explica pra ele, bro. O mercado de almas desvalorizou fortemente esse ano. Caso Mephistófeles contra Fausto, está claro que, em suma, você devolve nossas almas e nos torna mestres problemões. É! Queremos todos os problemões do jogo. Mas peraí, o que é que eu levo nessa? Uma batata e esse grampeador. Mas esse grampeador é meu. É pegar ou largar. Ah, mas pelo menos me arranjem uma alminha em troca. Ok, mas a batata é nossa. Marilu, assina isso aqui. Claro. Uhul! Agora somos os maiores mestres problemões do mundo. Peraí, cadê a minha alma? Acho que isso me pertence. Mas... Sem mais. O trato não vale. Menina, por favor, eu tô economizando há séculos pra comprar um ar-condicionado. Cada alminha vale. Não tem nada que você queira mais que sua alma. Me dá uma chance. Tem, mas vai sair caro. Chica, Pu! Chica, Pu! Chica! Era. Eu sou um péssimo negociante. Queremos problemões de verdade! Nós vamos te processar com toda a força da lei. Dane-se esse jogo, vagabundo. Você não sabe com quem tá brincando. Chica-pú! Gente, problemões não existem. Você sabe como foi difícil fazer um... Problemões de verdade! Problemões de verdade! É o seguinte, eu vou ter que cobrar uns favores, dar uns telefonemas, mas eu consigo os problemões. Vocês só precisam me dar as suas almas. Feito! Eu consegui! Finalmente! O poder do ar-condicionado é meu. E essas almas estão condenadas ao fogo eterno para sempre. Dona Shirley, estoura o espumante. Ai, ui. Ai. Não! Voltem aqui! Ah!
vida é um inferno. Ai, cheiro dele.